papa do diabo. Ventania. Primeiro careto, foi lá fora. Até os fins abanam. Eu se não molho a câmara, se não, o boi está nos fornicadinhos. Ai Jesus! Está um pandemónio, pessoal! Um pandemónio! Viram que este era o que prendeu o portão, esta coisa. A bola de trabalho prendeu o portão. E isto prendia aquilo. Portão.
Até isso vidro bem, porra. Às vezes sabe a nossa que vem isso muito longe. Thank you.
Já feito não, vidro. Vamos acabar a bateria, se tenho um minuto de bateria. Acho mesmo a acabar. Mesmo a acabar. Bom, tenho que desligar.